máscara. Ainda por cima na minha porta. Da onde dá um passo sem máscara? Eu tenho toda aqui. Mas eles não estão vendo que leva no telefone? Não. Apagaste? Assim é bagulho que é. Vai chamar o senhor do bagulho que o modelo está a fazer. Tipo, eu não vou dar conta dessa lâmpada, tá acesa. Eu vou chacar essa. Não faz isso. Mas uma tá olhando. Mais uma. Esse aqui. Já pagou minha cerveja? Tá vendo? As polícias estão a procurar dinheiro no bairro. Amedrontar o povo. Esse tipo de tão de levar não tem nada a ver, eles com isso são babêbado. A revistar aquele os outro mandou ir buscar ali. Tá ali, revistar. É o polícia, vai ver. Manda buscar dinheiro. Eu sou que tá sem isso. Olha, Suzy. Mas não me deixa passar, acho. Depois, quando eu vir. É tão lindo. Vou passar só rápido. Tô indo por mim. É penúltimo, tem que olhar meu tal. São mais um pouco da linha. E da linha? Mas ela tá vindo. Toda hora eu vi. E eu ainda faço na cena aqui.